Boa tarde, gente. Jean Diego do estúdio JSP de Mixagens e CDs LPs está aqui para gravar mais uma faixa de um LP. Apesar do nome do canal ter CDs, a gente não trabalha com CDs, não, só para especificar isso aí. Então, a gente está trabalhando só com LP, só para dar um nomezinho, né? A gente fez os CDs porque eu gravei a vida da melhor coisa do mundo e o ritmo daquela música foi baseado num. Foi tirado um CD, o né? Por isso que tem o nome de CDs e LP, não é só LP. Então, não é propaganda enganosa que eu tô explicando aqui, né? Então, vamos gravar mais uma faixa da LP agora. Vamos gravar, deixa eu ver aqui, não sei se é a quarta ou se é a quinta faixa. Só vou ver aqui. Voltei a quinta faixa desse LP, né? Forró do Zé Milton, da LP 6 Sacos de Ouro, da Som Livre de 1900 e. 1985, né, gente? O vídeo vai ficar meio cortadinho, mas não tem problema, não. A música vai ficar inteira aí pra você, bora lá. Antes de gravar, vou mostrar a capa dele pra você. Aí está a capa do LP, né? Os 6 sacos de ouro. Vamos gravar a quinta faixa do lado lá, que é a Forró do Zé Milton. Vamos lá. É isso aí, gente. Essa foi a música Forró do Zé Milton. Eu me esqueci de dizer uma coisa aqui. Quem faz o som do sax nessa música é o Chico Caju. É isso aí, gente. Essa foi a música Forró do Zé Milton com o Chico Caju intérprete do LP Os 6 Sacos de Ouro da Som Livre de 1985. É isso aí, gente. Jean Diego e os estúdios JSP de mixagem de CDs e LPs agradece por mais um vídeo aí. Espero que vocês gostem. Até mais. Até outro vídeo aí. Até mais. Veja lá nossos vídeos no canal. Boa tarde.